Fala, patroa. Alô? Ei. Ô, Beatriz. Eu não quero mais não. Tá, você me chamou para comprar minhas terras, para desmatar. E você tá vendo uma pandemia dessa braba. Desde 2011, depois da enchente de Camará, me chove mais mundo. Os açudes tudo secando, meus bois já tá morrendo. É uma preocupação muito grande. Eu, como agricultor rural, dono de terra, eu estou deixando minha fazenda ficar com mais de 30 mil hectares só de floresta, e você me chamando ainda para desmatar, querendo comprar minha dignidade. Você está comprando minha consciência, minha filha. Você pode ficar aí na sua, que eu mesmo não quero seu dinheiro não. Tá certo? Você quer vender sua terra para mim? Você vende por quanto? Alô? Você quer vender sua fazenda por quanto? $100 mil? Tá, 200. 200 mil, você não tem coração não, não? Então pronto, e eu quero comprar porque eu não quero que você, fazendeira, fique desmatando aí as florestas, por isso que não chove, não tem água suficiente para a gente beber água. Aí eu quero comprar para o cantinho dos artistas, para a gente pegar, transformar todinho a terra em plantação de árvore, para prosperar, né, dias melhores na nossa vida, tá bom? Tá bom. Tá vendida a fazenda pelos 100 mil? 200 mil. Tá fechado o negócio, só para eu não ver você desmatar essa floresta, viu? Tá bom. Te amo. Um beijo. Tô aqui. Papai te ama, papai te ama. Tá fechado o negócio, viu? Já tá comprada a fazenda. Essa não é negócio, coração. Ó, não vou desmatar não, viu? A floresta aí, nós vamos fazer essa mata aí ficar uma floresta mais linda de Mulungu, na Paraíba, viu? Tá bom? Eu quero ver. Tá fechado o negócio. Manda um alô aí pra galera. Tá fechado o negócio. Valeu, tchau. Bora galera, consciência, não desmate. Vamos fazer um Brasil agora melhor, viu? Você viu aí, ó, acabei de negociar aí, comprando uma terra para encher de bastante árvore, para dias melhores, para responder. O homem do campo, ele veio para destruir e menos produzir, porque quando você tira uma árvore, você está tirando uma vida. Uma árvore de 30 anos, você tirou 30 anos de sonhos, né? E por isso que eu digo, vamos fazer um Brasil diferente através do projeto social Cantinho dos Artistas, Alisson Câmara, Palhaço Pernalonga, Hulk Oficial 1 no Instagram, siga lá, Alisson no Instagram também, Alisson Santos no Instagram, Bia DVD Oficial no Instagram, siga lá, Japa do Brasil Oficial, siga lá, hashtag é de casa, programa Fátima Bernardi, e um beijo pra vocês, e tchau galera. Ei, não muda não, hein, meu TikTok, Bia DVD, e tem também meu Kaiai, Caian, sei lá. Kawaii, é esse negócio mesmo, eu acho que é esse negócio, viu? Siga lá o Bia no Kawaii, Bia DVD. Valeu galera, vamos preservar a natureza, hein? Tchau, por isso que o mundo tá se acabando, sem água. Os gados vão morrer tudo de fome, hein? Vai ficar só o couro e o osso. Tchau.